Nothing will stand in our way. I will finish what you started. João, Beto. Hey, what's up, guys? How y'all doing? Hoje a gente vai te dar algumas tips, algumas dicas pra você chegar a um nível maior de fluência. Então não é uma aula de gramática. Bom, o que eu vou falar hoje? Hoje eu vou falar do ajuntamento das palavras em inglês. Então quando você está falando inglês ou escutando alguém falar inglês, principalmente um nativo falando, algumas palavras soem diferente, isso todo mundo sabe, né? A gente pode ficar atento pra algumas fórmulas já batidas, assim, que são muito utilizadas pra um native speaker. Vamos começar com o what a, ou what a, né? Se a gente for ler palavra por palavra, a gente tem what a alguma coisa. Por exemplo, uma expressão muito comum, muito utilizada, é o what a mess, quando a sua mãe entra no banheiro, quando você acabou de usar, tem um rato no ralo, tem um rato no sabonete, se você tiver muitos cabelos, assim como eu, o sabonete ele não é mais um sabonete, ele vira uma ratazana. Você usar o sabonete, você tem que tirar com a gilete. Isso é bem nojento que eu tô falando, e eu me arrependo um pouco de ter falado isso, mas só pra você entender. Aí a sua mãe entrou lá no banheiro. Imagina uma mãe americanizada, tipo uma mãe que só fala em expressões em inglês. Ela vai chegar e vai falar: "Não, menino, que bagunça!" Ou uma tia sua, ou uma senhora que fumou muito na vida: "Menino, que bagunça é essa aqui, hein? Que bagunça é essa aqui?" Aí se ela for americanizada, ela vai entrar e falar: "What a mess! What a mess!" Ela fala. Então, na expressão what a mess, quando ela é pronunciada, quando a gente tem esse encontro vocálico do what e a vogal e o artigo, né? Ah, geralmente eles falam tudo junto. Então, ao invés de falar what a mess, a gente poderia falar, ou eles falam, né, geralmente, what a mess. Então, tudo junto, what a mess. Então, você tá lá em algum lugar, você tá com seus brod. Aí vocês estão lá analisando mulheres bonitas e homens bonitos. Aí chega lá na festa uma pessoa que você acha muito bonita. Aí você, se você for um mano, você vai falar assim: "Mano, você fica uma mina lá, velho." Que pervo, né? Mas se você estiver falando inglês, você pode falar: "What a girl, right? What a piece of work. What a masterpiece. What a..." Então você fala what a, e aí o adjetivo que você quer usar, dependendo do seu nível de perversidade, o adjetivo que você quer usar pra pessoa que você está analisando. Depende de quanto tempo que você serviu de pedreiro na sua vida. Eu já servi de pedreiro, hein, cara? Eu já servi de pedreiro. No caso de uma pergunta também, se você quer perguntar pra alguém de uma forma um pouco mais fluida, tipo, ah, what are you doing? Geralmente a gente falaria um pouco mais pausado, né? What are you doing? De uma forma um pouco mais fluente, geralmente, as pessoas... Você pode dizer, what are you doing? What are you doing? Mais rápido, ela soa de uma forma muito natural. What are you doing? What are you doing, man? What are you doing with that piece of junk? Dildo? Não. Vai esperar. Outro ajuntamento, sei lá, eu acabei de inventar isso aqui, tá? Ajuntamento, foi o que também. Essa coisa é do Tito Fernando. Vem falar, né? Que não existe isso aí. Yes, basta. Eu que tô classificando. Outra forma de você falar de uma maneira mais fluida é a palavra, a expressão, né? De futuro, going to. Essa é mais manjada, hein, gente? Essa é manjada. Então, ao invés de falar, I'm going to eat, I'm going to travel, sei lá. Você fala I'm gonna go, I'm gonna do. Ou no passado também, qual que é aquela música? I was gonna go to school, but then I got high. I was gonna clean my room, but then I got high. I was gonna clean my room until I got high.
I was gonna get up and find the broom, but then I got high. Aí tem aquela música do... Qual é o nome desse cara, velho? You've been Rickrolled. Quando você vai entrar no YouTube, e aí você clica num vídeo achando que é uma coisa, tipo... Você vê lá, tipo, emulador de PlayStation 4. Aí você clica no link pra fazer o download, aí o link direciona você pro YouTube, aí começa. Never gonna give you up, never gonna let you down. Never gonna give you up, never gonna let you down. Nunca vou desistir de você, nunca vou te desapontar. Aí o cara usa o gonna. Here's a song by a gay guy. Never gonna give you up, never gonna let you down. Never gonna roll around. Whoa, whoa, big guy. But you're probably never even gonna see him again. Never gonna say goodbye, never gonna tell a lie. Se você está assistindo Family Guy dublado, você está fazendo isso errado, cara. Já está tudo errado. O que, que o lápis falou pro apontador? Eu estou desapontado. Outro juntamento é a expressão, a palavra want, want to. Want to, né? Want to. De querer, né? Quando você tem o modal verb want. So instead of saying, vixe, deu pau aqui no cérebro. Um exemplo fenomenal disso é daquela música I wanna rock. Ele fala I wanna rock, primeira frase. Ao invés de falar I want to rock, ele fala I wanna rock na primeira. E depois, pra enfatizar, quando você quer enfatizar alguma coisa, você usa a forma simples, a forma comum. Então, I want to rock. I want a lightsaber. I want a lightsaber. I wanna be Kylo Ren. I wanna be in the Star Wars universe. I wanna do stuff. I hope y'all have learned something today. Like and share. Subscribe if you're not subscribed yet. Awesome. See ya. Hey Rick, it's your cousin Marvin. Marvin Astley, you know that mediocre generic sound you've been looking for? Well, listen to this. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give. I didn't like any of that.